A Ione está aí, 22 metros. Pra depois ajudar ela lá também. Tá... Cuidado aí, grande. Boa família, obrigado todo mundo. Aí, pessoal, que deu uma força. Obrigado. Porque aqui que vai fazer força. É, aí é força, hein? Ô, Japa. Tô falando com você, não. Que gente fala. Qualquer coisa a gente fala, hein? Mas é difícil, hein? Vamos aí, União Itália. Vamos aí, porra. Cadê o Nenê? Cadê o Careca? Ô, Careca. Eu vou pra travessa, já. Só vou esperar sair um pouquinho aqui. Mas aqui, ó, tem que ter um cara a mais aqui pra guiar esse aqui. Leva. Ô, pessoal, agora dá um espaço aqui na boca. Ó, dá um espaço aí, rapaz. Correr o ar dentro do balão. Ô Lelo, solta ele você, pode deixar ele solto. Tira o balão agora, eu vou tirar. Ah, garoto do céu, vem ver por baixo lá. Bora, galera! Vamos passar a cabeça! Bora! Pô, é isso, velho. Quanto sofrimento!